Cristália, um complexo industrial, farmacêutico, farmoquímico, biotecnológico e de pesquisa. Desenvolvimento 100% brasileiro. Seu portfólio tem 350 medicamentos em cerca de 500 apresentações. Cristália, sempre um passo à frente. Funerária Itapirense. Plano Assistencial Aliança Familiar. Descontos em médicos, dentistas, exames, fisioterapia. 3863-6819, 3863-6820. Rua Rui Barbosa, 123. Mãos que guiam e orientam nas horas difíceis. Combal. Variedade de modelos e ótimos preços em ventiladores, calçados para trabalho com tecnologia alemã e biqueira de PVC. Tudo em elétrica e iluminação para sua residência ou comércio. Avenida Brasília, 340, Jardim Magali. 3863-5024. Pesqueiro Recanto do Trevo. Que tal uma boa pescaria em um lugar lindo e familiar, com farta variedade de espécies e reposição contínua? O local perfeito para momentos relaxantes é Pesqueiro Recanto do Trevo, no final da Rua Lindóia. Colégio Objetivo Itapira. Matrículas abertas. Informações 3863-3303, WhatsApp 99930-4672 ou acesse objetivoitapira.com.br. Itaplay, personalidades e destaques. Apresentação JP. Oferecimento Colégio Objetivo Itapira. Conceito no coração dos pais e dos alunos. Funerária Itapirense Aliança Familiar. Mãos que guiam e orientam nas horas difíceis. Combal, tudo em elétrica e iluminação. Pesqueiro Recanto do Trevo, no final da Rua Lindóia. Muito bem, começando mais uma edição do programa Personalidades e Destaques aqui com a Itaplay, parceria com a Mogiplay. É o quinto programa e hoje estamos recebendo no estúdio o Dr. Vladim Vieira, secretário de Saúde de Itapira. Dado aí a distância, o distanciamento social, né, com mais de 1,5 metro, a gente vai tirar as máscaras, né, para que a dicção fique melhor, mas estamos respeitando aí o distanciamento para evitar aí o contágio da Covid-19. Bom, Dr. Vladim Vieira descarta comentário, descarta apresentação. Mas antes de mais nada, eu quero agradecer o pessoal das 5 plataformas que estão com a gente aí, os internautas. O pessoal do Facebook, do YouTube, Twitter, o site, o aplicativo. São essas plataformas. Agradecer também o pessoal que me dá aquele respaldo publicitário para que o programa possa ir ao ar tranquilo. Antes, agradecer a minha equipe técnica aqui, o Gil Costa, o Rafael Bertanha e a Ana Rodrigues, sempre com a participação especial da Mariane Regina. Bom, agradecer o Job Advogados Associados, o Luiz Augusto Pereira Job, Vasole Empréstimos e Financiamentos, do Emílio Alberto Mendes, Defumaria Rafinato, do meu querido amigo Firmino Santos Filhos, Cartório Meizicas, é o primeiro cartório de notas na pessoa da doutora Ana Cristina Meizicas, na Praça Bernardino de Campos, Escritório de Advocacia e Contabilidade Francisquini, que é especializado em aposentadoria, Escritório Colégio Objetivo de Itapira, conceito no coração dos pais e dos alunos, parceria de Funerária Itapirense e Aliança Familiar, Mãos que Guiam e Orientam nas Horas Difíceis, Combal Tudo em Elétrica e Iluminação, a Fátima do Matheus, Pesqueiro Recanto do Trevo no final da Rua Lindóia, do meu amigo santista Sebastião Balbino, e Cristália, sempre um passo à frente. Bom, como nós anunciamos, né, recebendo aqui o Dr. Vladim Vieira, secretário de Saúde da cidade de Itapira, ele, no caminho, a gente já teve uma conversa, ele praticamente tem uma história praticamente de gestão pública. Ele é dentista, ele já trabalhou no Estado, remador, então é um atleta, por isso que ele está com esse corpinho em pé aí, tranquilo, e hoje assumindo
uma das pastas mais importantes da cidade de Itapira, que é a Secretaria da Saúde, o qual eu dou boas-vindas. Agradeço dele arrumar um espaço na agenda para nos atender aqui no programa Personalidades e Destaques. É um prazer inenarrável da minha parte, Vladen, você estar aqui com a gente, para primeiro falar um pouquinho de você, para que as pessoas saibam quem é o Vladen Vieira. Bom, JP, eu que agradeço a oportunidade que você está nos dando através da Itaplay, da Mogiplay, para que os internautas que estão conectados nesta plataforma tenham a condição de acompanhar, primeiro, essa gentileza sua de deixar um espaço para eu me apresentar dentro da região, se bem que eu já trabalhei aqui na região há muito, há 32 anos, dentro da área da saúde, na área de gestão, mas, de forma geral, a gente sempre tem assim, essa questão de quem é essa pessoa que está hoje nos falando. Então, JP, é assim, rapidamente, eu até 1987 eu morava em São Paulo, mudei aqui para Itapira em 1988, porque minha família tinha uma propriedade rural na região, e a partir daí eu fui trabalhar pelo Estado, no antigo Escritório Regional de Saúde, que foi o responsável pela implantação do Sistema Único de Saúde aqui na região em 1988, pós-Constituição. A partir daí, trabalhei em diversos cargos públicos dentro da própria Secretaria de Estado, mantendo apenas a questão da odontologia ligada ao meu consultório particular. Em 2005, com a mudança da gestão municipal, o então prefeito e atualmente, novamente, o Antônio L. Nicolai, Toninho Bellini, me convidou para fazer parte da equipe dele, sabendo da minha experiência, da minha história dentro do Serviço Público Estadual na área de gestão e assessoria. E eu aceitei, já que ficaria em Itapira, estaria atendendo a um pedido de um amigo de longa data, e ficamos nessa administração até 2012. Com a mudança de gestão, eu voltei às minhas atividades rotineiras de assessoria técnica na Secretaria de Estado da Saúde, me aposentando em 2016, mas continuando minhas atividades de docência, diminuindo muito, pouco ritmo nessas ações trabalhistas, até porque pelo tempo de trabalho chega uma hora que temos que tirar o pé do acelerador. E voltei, como diz o JP, assim, em relação à minha história esportiva, eu fui atleta de 72 a 87 de alta performance pelo Esporte Clube Corinthians Paulista, na modalidade de remo olímpico, e parei durante 25 anos, e voltei depois a praticar o esporte como master em 2013, e aí a gente está participando de competições, treinando e assim por diante. E na volta do Toninho Bellini para o comando da prefeitura, ele me convidou novamente e falou: olha, Vlad, conto com você. Eu falei: claro que pode contar, que estaremos à disposição. E aqui estamos nós assumindo a Secretaria da Municipal de Saúde, que o JP colocou como uma das mais importantes. Na realidade, numa administração municipal, todas as secretarias são muito importantes. Eu diria que ela não é a mais importante. Sim, talvez hoje seria a mais complexa pela forma que estamos vivendo essa pandemia no mundo inteiro. Então, ela se torna um pouco mais complexa, mas nada que não se consiga realmente tocar para frente. O Vlad, você assumiu o comando da pasta agora no comecinho do ano, né? E pegou os números do hospital. Como é que está a situação do Hospital Municipal da cidade de Itapira hoje? E eu quero fazer essa pergunta de Itapira depois, para ter uma ideia da região que você falou que é amparada. Então, quando nós assumimos, nós tivemos algumas questões que acabaram ficando pendentes da administração anterior, como era a renovação de contratos, de firmas, que empresas que prestavam serviço no pronto-socorro, na UTI do pronto-socorro, coisas que tivemos um pouco de contratempo, mas conseguimos resolver a contento. Em relação a números, nós temos que pensar o seguinte: o Hospital Municipal de Itapira é hoje na região o único hospital municipal da administração direta, ou seja, ele é ligado diretamente à administração da prefeitura, não é uma autarquia. E é o apoio de toda a população, praticamente, digamos, de 80% da população itapirense. Então, ele tem uma demanda
relativamente grande. Um hospital no porte, para a cidade do porte de Itapira, com praticamente 96 leitos, é uma estrutura gigante para o município. E em termos de números, ele está atendendo normalmente. Muitas coisas foram reorganizadas por conta da pandemia. Hoje, em qualquer município, o que mais se preocupa é com o Covid. E ainda nós estamos muito bem estruturados, organizados, não chegamos a atingir ainda a fase vermelha do Covid, porque temos uma estrutura muito boa para mantermos nesse equilíbrio. Se bem que, pensando que de novembro para cá, os números começaram a aumentar muito, não por conta, digamos, de uma segunda onda, e sim por conta de um cansaço, um descrédito da população na questão do vírus. Um relaxamento. Um relaxamento. Até a gente entende que é um relaxamento normal à medida que o número de óbitos em Itapira é baixo, relativamente falando. Mas o contágio continuou a aumentar muito por conta de feriados, festas, finais de anos. E hoje nós temos situações até um tanto complexas, se formos pensar em comparação com o município de Amparo, que o prefeito de Amparo fez, alguns 2 dias atrás, um comunicado à população colocando a situação grave em que o município se encontrava em relação a leitos, a praticamente está completamente lotado os leitos de Amparo, da Santa Casa e do outro hospital. Atingiu 100%. Ou seja, o sistema de saúde entrou em colapso. Colapso. E ontem nós vimos pela mídia a questão que o município de Amparo voltou para a fase vermelha, ou seja, ele chegou no limite extremo. E isso é uma situação que nós temos que trabalhar com a sociedade como um todo, e não pensando só na questão da saúde, porque a saúde não vai ter condições de manter, se continuar nesse crescente caso de contágio, e pensando que o caso de contágio gera, de repente, normalmente, não de repente, uma internação na UTI, os leitos de UTI eles não são suficientes para todos os casos de contágio. Então, nós temos que procurar conscientizar a nossa população, não só de Itapira, mas da região também, que esse distanciamento ele tem que ser mantido, os cuidados têm que serem mantidos para que nós conseguimos passar por essa fase da forma mais tranquila possível, dentro das possibilidades, porque em saúde não se tem tranquilidade. Sempre teremos problemas e temos que resolvê-los. Olha, tem muita gente acompanhando a gente pela live, né? Parabéns, JP, Vlad e equipe. Abraço, doutor Francischini. Mandando um abraço para você. Muito obrigado. Daniel Portilho, nosso investigador de polícia da cidade de Itapira, mandando um abraço para você também. A Leise Ribeiro Bosso, a Rosa Lima, a Monize Francischini, o Júlio Galinzoni, o Ismael Sabino, a Celina Menezes, o Everton Bombarda, Sebastião Zoli Júnior, o João Gonçalves, a Vivian Custódia, Felícia Godoy, a Deda Lavoro, o Paulinho do Leque e o Denis Fernandes, mandando um abraço aí para o Vrader. Obrigado, pessoal, que estão aí, esse pessoal que estão comigo na live. A gente pode dizer que já tem 6 plataformas. Ô, Vlad, você me contou alguma coisa também, que vocês tinham, parece que 20 leitos próprios, e com a mudança, houve a mudança de governo, parece que alguns retornaram. Como Itapira não tinha atingido uma quantidade que exigiria todos esses leitos, eles foram remanejados para outras cidades. Como é que está essa situação? Itapira, você disse que está sob controle. E se caso precisar, como é que faz para você solicitar novamente esses leitos novamente, principalmente os leitos de UTI para a cidade? Bom, de Itapira, no caso. Bom, antes de mais nada, um abraço a todos que nos acompanham, a todos Obrigado, que mandaram meu. Mensagem, mostrando com esse abraço o carinho que nós temos por todos vocês. Em relação a essa questão, JP, o que, que acontece? Itapira teve credenciado leitos para Covid pelo Ministério da Saúde, 15 leitos no início da pandemia. O que significa o credenciamento? Esses leitos estão sendo financiados pelo governo federal.
E como nós estávamos naquela época ainda numa a pandemia não muito evoluindo, não tendo uma evolução muito grande, muito alta, o que aconteceu? A taxa de ocupação dos leitos de UTI, ela não atingia 50%, né, naquele período. 15, eu estava com 7, por 15, aí. 15, dava 7, 8, ficava nesse ponto. 50%. Então, o percentual de ocupação não atingia 50%. Nesse sentido, o que faz o Ministério da Saúde a partir do final de dezembro? Bom, se o município de Itapira não está utilizando todos esses leitos e nós estamos financiando, provavelmente outros municípios estarão precisando, então vamos tirar esses leitos de Itapira e migrar para outro que tenha maior necessidade, inclusive com o recurso financeiro. Não tirar o leito, tirar o recurso financeiro. Porque os leitos, a partir do momento que eles foram montados em termos de estrutura física, lá eles permanecem. Então, com o aumento dos casos e aumentando o nosso percentual de ocupação dos leitos de UTI, nos gerou uma preocupação maior essa questão de termos apenas 7 leitos financiados pelo governo federal. Por que se falar em 7 leitos financiados? Porque o financiamento de um leito de UTI, ele não é baixo, é um valor alto que o município despende. E ele, se recurso vem do governo federal, é o que ajuda a manter esses leitos. Então, o que nós fizemos? Tendo essa situação e vendo a crescente evolução da pandemia, nós entramos em contato com o governo estadual, através da Direção Regional de Saúde de São João da Boa Vista. Solicitamos um recredenciamento desses leitos que já existem no Hospital Municipal, mas pelo qual nós não estamos recebendo recursos financeiros. Para que volte o recurso. Exatamente, o recredenciamento ele virá com o recurso do governo estadual. Mas os leitos estão lá. Assim, ao contrário do que foi publicado num órgão de imprensa do município, que esses leitos foram desativados. E geralmente isso gerou, inocentemente ou não, por parte desse órgão de imprensa, gerou uma reclamação enorme, até críticas ao Serviço Municipal Passou de Saúde. Passou a ser abandono, né? Deu uma imagem de abandono. Que nós simplesmente removemos os leitos, tiramos os respiradores, as camas e mandamos para o almoxarifado. Não, não é isso. Os leitos continuam lá. Os leitos lá estão, só parou de vir o dinheiro para a manutenção. Então nós pedimos esse recredenciamento para que possamos a ter o recurso financeiro para tocar o serviço e não ter que deslocar esse recurso de um outro local para esse. E, mesmo assim, ainda não atingimos 100% da nossa taxa de ocupação com os 7 leitos. Segundo a informação do nosso sistema da vigilância epidemiológica, até ontem às 10 horas da manhã. Então, nós estamos muito bem controlados. E se por acaso necessitarmos de utilizarmos um leito de UTI, mesmo sem o credenciamento, esse leito está lá para ser usado. Aí vai o recurso do município. Aí é o município que vai bancar o custeio desse leito. Então, não existe esse frenesi que o Itapira vai ficar sem leito. Bom, é bom explicar para o pessoal que está nos acompanhando, os leitos foram desativados pro forma em termos financeiros, mas fisicamente os leitos lá estão. E se necessário, mesmo sem o dinheiro do governo federal, que logo depois vão pedir aí a reintegração, a volta do dinheiro, mas os leitos estão lá para quem quiser ver, para quem tiver dúvida, estou aqui com o secretário de saúde, para desmistificar, desmentir essa citação. Eu fico muito preocupado quando se fala de saúde, porque saúde é vida. E quando você faz e dá uma notícia, por isso que eu sempre brinco e falo no meu programa, se a gente aqui falar alguma coisa, eu, o meu convidado, nós damos o direito de resposta, não precisa nem na justiça, nós damos aqui, é só comunicar. Então, é bom dizer o seguinte, os leitos não foram entulhados num canto, os leitos lá estão desativados, até também, graças a Deus, não estão sendo precisos usar. Se for preciso usar, o Vlad já deixou claro que os leitos lá estão prontinho para atender. Ah, não veio dinheiro ainda? O município banca. E claro que depois o município, através dos pedidos de projeto, vai reivindicar o dinheiro de volta
para não pesar no bolso do contribuinte itapirense. É bom, pelo que eu entendi bem, a gente falar uma língua bem popular, para as pessoas se inteirarem desse aspecto aí, desse assunto, para que não surjam margem de dúvida, ah, não, encostaram lá. Não, não, gente. E tomara que um dia a gente encoste mesmo, viu? O dia que encostar, a gente solta foguete, rojão solta foguete. Sem barulho, porque agora não pode, de acordo com a lei de Itapira, barulho. Mas a gente faz festa, viu? Pelo menos comemora e brinda. Só para a gente deixar claro o seu ponto de vista. Exatamente, exatamente. JP, você está certíssimo na sua colocação. Nós precisamos ter responsabilidade com as informações. Nós estamos num período onde as fake news, elas trabalham tanto para o bem quanto para o mal. Então nós temos que saber separar qual a finalidade de uma informação, principalmente como o JP colocou. Saúde é um direito universal do cidadão. A Constituição mesmo ela diz, saúde é um direito do cidadão, um dever do Estado. E para isso nós temos que estar lá dentro da Secretaria para que isso seja realmente cumprido à risca. Muito bem. Deixa eu voltar aqui. Ó, mandando um abraço para você também. Marcelo Seixas, Adriana Godoy, o Castilho da Mata, a Rosimeire Gomes, o Anderson, pessoal do Aquarismo Itapira, o Thieres Cunha, o Luiz Henrique Ferrarini, a Dolores Silva, a Yassi Marques e o Edson Bendassoli. Obrigado aí o pessoal que está mandando um abraço para o Vladimir Vieira. Bom, eu tenho algumas perguntas aqui, vou deixar lá no ar agora, mas aí a gente vai responder essas perguntas depois de falarmos e agradecermos aí o Felipe Praceto, que vai ser o nosso convidado na próxima quinta-feira, o homem forte do Colégio Objetivo de Itapira. O Colégio Objetivo está há mais de 30 anos em Itapira, trazendo a melhor qualidade em educação da cidade. Conta com o melhor sistema para aliar desenvolvimento acadêmico e emocional dos alunos. No Objetivo são formados indivíduos pensantes, preparados para enfrentar os desafios da vida. Colégio Objetivo Itapira, matrículas abertas. Voltando, falando do Objetivo, do Colégio Objetivo, na Avenida Rio Branco, Felipe Fraceto, além de ser nosso convidado, é o sobrinho do Vlad. Exatamente. Ô, Felipe, um abraço para você aí. Quinta-feira estará aqui com a gente, viu? Vai fazendo estágio aí, como funciona, hein? Um abração para ele lá. Bom, o Antônio França, aqui tudo que você marcar, pedir, a gente pergunta. E até ajuda na programação, até ajuda no programa. O Antônio França está perguntando assim, por que não estimulam o tratamento precoce e a profilaxia, doutor? Bom, em relação a doenças, patologias virais, principalmente um vírus não novo, mas uma mutação nova, não existe ainda evidência científica de tratamento precoce. O tratamento nos primeiros sintomas, no início da pandemia, quando era muito pouco conhecido a forma de atuação desse vírus, fazia-se por tentativa de acerto e erro. Hoje não, hoje com as pesquisas já está demonstrado que o vírus tem uma forma de atuação e essa forma de atuação ela é tratada já desde o início, nos primeiros sintomas. O sinal dos primeiros sintomas já se faz o tratamento, o que não ocorria no início da pandemia. Mas não existe uma forma de prevenção. Eu sempre comento algumas palavras que podem ser mal interpretadas ou não, que quando eu digo que a Covid não é um problema da saúde. Parece estranho nós falarmos uma coisa dessa, mas a saúde é o último elo da corrente. A saúde recebe esse paciente já doente com o vírus e tenta, da melhor maneira possível, tratá-lo para que ele consiga manter suas atividades rotineiras e até se mantenha vivo. A Covid, na realidade, é um problema de toda a sociedade, da educação, da segurança pública e do esporte, que são os pontos mais críticos de aglomerações de pessoas. Então, a prevenção da Covid ela passa por essa questão social, porque de nada adianta nós termos todo esse controle, todo esse tratamento, que é um tratamento caríssimo para tratar um indivíduo, quando nós temos aglomerações de 300 jovens
na passagem do ano em Itapira. Hoje, o que se está tendo de aumento de casos nos municípios é reflexo do que aconteceu há duas semanas atrás. Ou seja, há duas semanas atrás nós tivemos as festas de finais de ano, onde a população, cansada de ficar confinada dentro de casa, viu naquele momento um momento de confraternização, de rever os amigos, porque realmente nós também, que fazemos parte do grupo de risco, sentimos a falta de rever os amigos, de conversar, de sentar, de abraçar, de bater papo, mas nós temos que entender que nós estamos passando por um momento crítico, a vacina já está chegando e nós vamos passar por isso ainda mais uns 6 meses, 8 meses para sairmos desta pandemia com poucas perdas de vidas. Tivemos bastante, quando se fala em poucas perdas, no cômputo geral, mas para quem perdeu alguém da família pela Covid, sabe que é uma perda muito grande e faz muito falta se é a pessoa que se foi por conta de uma pandemia. Mas nós temos que pensar que, de uma forma geral, temos que minimizar ao máximo essas perdas, mas isso passa realmente por uma conscientização da nossa sociedade de que, se não for por esse caminho, não há meios preventivos, a não ser utilização de álcool gel, utilização de máscara, distanciamento social, evitar aglomerações e um pouco de sacrifício pessoal de cada indivíduo para se manter isolado. Esse remédio invectrina, hidroxicloroquina, que são remédios que para que evite ou a hidro, já parece que quando o paciente já é acometido do vírus, tomar sara e o cura, mas é tomar alguns remédios assim de precaução, como a invectrina, Ivermectina. E isso ajuda, doutor? Na realidade, nós não estamos dando receita aqui, gente. Estamos trabalhando no dito popular. É isso que a gente ouve todo dia, um apanhado geral que a gente é obrigado a trazer para uma autoridade para falar. Na realidade, JP, não é um dito popular. O que acontece? Alguns medicamentos, como a hidroxicloroquina, a ivermectina, elas apresentam resultados in vitro, ou seja, elas conseguem reduzir o número de vírus no laboratório. Só que o laboratório você tem uma situação, digamos, controlada. E o nosso organismo, nós não temos essa situação controlada, porque cada indivíduo tem uma resistência, cada indivíduo tem um mecanismo de defesa e assim por diante. Laboratório... Não é um remédio para modo geral, não, para não pessoa é. De um modo geral. Não, não é. Isso aí, então, quando apareceu essa história que in vitro aquilo funciona, a mídia, a população em geral, até governantes, divulgando que aquilo era a solução. E, na realidade, não é a solução. Ele pode resolver para um ou outro que tem uma característica diferenciada. A minha característica de imunidade pode ser diferenciada do JP e de qualquer outro internauta. Então, um medicamento que pode fazer ser efeito para ele, para mim não faz efeito. O que nós temos que entender é que esses medicamentos, quando se fala, as pessoas escutam que não tem evidência científica, significa o quê? Ele não foi testado suficientemente para se afirmar este medicamento é eficaz para essa doença, seja qual for o indivíduo. Então, para alguns, a ivermectina e a hidroxicloroquina podem funcionar, mas para outros ela pode ser um malefício. Isso é que se fala que não tem evidência científica. Continuam as pesquisas no mundo todo, sobre esses medicamentos e outros que estão sendo pesquisados, porque essa pandemia ela não vai se extinguir por si só. Ela vai continuar, o vírus continuando presente, sofrendo mutações já em países da Europa, e nós esperamos que essas mutações não afetem a imunidade nos dada pela vacinação. Mas nós não sabemos ainda. Por isso que eu digo, os cuidados devem continuar sempre. Medicamentos todos devem ser prescritos pelo profissional médico encarregado do tratamento do paciente. Porque é muito comum, olha, eu tenho um amigo médico e ele vai... Perguntei para ele, ele disse que eu posso tomar isso. Esse amigo médico seu, como eu tenho vários também, eles não estão me examinando, não estão vendo o paciente. A prescrição por telefone é a pior coisa que pode acontecer no tratamento de um indivíduo. Tem um laboratório, eu vi uma matéria na Globo News, tem um laboratório
numa cidade pequena do Rio de Janeiro e em parceria com o laboratório Vital Brasil, estão tirando sangue de animais e estão injetando, e depois desse sangue, de sangue do animal, do cavalo mesmo, o equino, tira o sangue e faz o soro. Eu acho que daqui para frente muitos institutos de pesquisas vão estar buscando a cura, assim como gente para a gripe tem muitos remédios que você pode tomar para a gripe, né? Porque a gripe não deixa de ser uma alergia, não deixa de ser algo contagioso que você pega no ar, está aqui no ar. Isso pode ajudar na cura, tendo em vista que nós vamos falar também da vacinação. Na realidade, a gripe não é uma alergia, e sim um vírus. É um vírus, o né? O vírus da influenza. Exatamente. Como é o vírus Covid. São vírus são da mesma... parentes, doutor. Parentes ruins, né? No leigo, eles são parentes. Parentes ruins. Na questão leiga, eles são parentes. Então, o que, que acontece? Esse tipo de pesquisa, feito pelo Instituto Manguinhos, do Rio de Janeiro, da Fundação Oswaldo Cruz, é uma tecnologia já existente para a produção de soro antiofídico, onde se usa os animais produzem anticorpos, e esses anticorpos são trabalhados com soro. Existem vários tipos de pesquisa, JP, em relação à vacina. Existem vários tipos de formulação de vacinas. Tem com vírus inativado, outras formas de básicas de elaboração de vacina. E cada instituição farmacêutica no mundo trabalha com uma tecnologia. Por isso que existem vários tipos de vacina, além de Coronavac, Pfizer, Moderna. Cada uma tem sua tecnologia, mas todas voltadas ao combate de uma doença específica, no caso. Ah, então, sim. Essa pesquisa com soro de animais, ela não é nova, é uma pesquisa que já existe há muito tempo. Inclusive, no início da pandemia, tinha instituições, se não me engano, o Einstein, que trabalhava com essa questão de doação de sangue de pessoas já contaminadas, que tinham sido contaminadas e curadas, para ver qual que era o mecanismo, se conseguia produzir algum tipo de soro para ajudar no tratamento de quem estava contaminado. Criava um antídoto? Criava anticorpos. Anticorpos. Antídoto é outra coisa. É. Criava anticorpos para isso. Mas tudo pesquisa. A pesquisa para a Covid vai continuar durante muitos anos até chegarmos num ponto que nós temos uma situação totalmente sob controle. E nunca teremos, que a partir do momento que você tem uma situação de sob controle, uma nova doença pode aparecer. Então a saúde é uma roda que gira continuadamente. Muito bem, vamos para o nosso intervalo comercial e eu volto daqui a pouquinho, é um minuto apenas, falando aqui com o secretário de Saúde da cidade de Itapira, Dr. Vladim Vieira. Cristália, um complexo industrial, farmacêutico, farmoquímico, biotecnológico e de pesquisa. Desenvolvimento 100% brasileiro. Seu portfólio tem 350 medicamentos em cerca de 500 apresentações. Cristália, sempre um passo à frente. Colégio Objetivo Itapira, matrículas abertas. Informações 3863-3303, WhatsApp 99930-4672 ou acesse objetivoitapira.com.br. Voltando aqui com o programa Personalidades e Destaques, hoje a participação especial do Vladim Vieira, secretário de Saúde da cidade de Itapira. Mandando um abraço para o Vladim, está aqui o seu Arlindo Bellini, o Robson Barsottini, o seu pai, o Chico Bin Laden, o André Souza, João Cássio Manuel, irmão da nossa presidente Beth Manuel, Luizinho Palante, cara toca muito. O doutor Lito, bom dia, doutor, boa tarde, doutor Lito. Wagner Florense, a Sônia Boretti, a Ednúbia Brito, a Monize Lima, a Giselma Prado, a Dolores Silva, o Neto Tagliaferro, a Cleonice Luiz Henrique e a Dolores Silva. Bom, aproveitando a presença do Vladim Vieira, tem uma pergunta aqui da Giselma Prado. Como vai ser a vacinação na cidade de Itapira, Vladim? Bom,
uma informação, uma pergunta muito boa mesmo, Giselda. Eu agradeço a oportunidade que você está me dando de esclarecer a nossa população. O governo do Estado, através de documentos e de publicação na mídia, colocou que no dia 25 começará a vacinação do Estado de São Paulo. Nós estamos aguardando a chegada dos insumos, que seria vacina e seringas, se bem que nós temos, em relação às seringas, um estoque regulador muito bom, então não faltará seringa. Deixo bem claro isso para que não surjam informações que nós seringa podemos... Seringa e estoque tem, então? Seringa e estoque tem. Seringa e... Nós já providenciamos isso, se bem que a informação que nós temos é que as seringas virão junto com as vacinas. Mas pelo sim, pelo não, vamos nos manter com um estoque regulador. A vacina, nós já fizemos nosso plano operativo, ele já foi enviado para a Regional de Saúde em São João da Boa Vista e nós estamos agora apenas finalizando e pretendemos finalizar até o meio da semana para publicação na mídia, nos órgãos de imprensa de Itapira, para toda a população, de qual será a estratégia que será utilizada. De início, o que podemos dizer para vocês é que nós temos que seguir o protocolo do governo do Estado, onde inicialmente serão vacinados os profissionais de saúde. Como nós não temos nem população indígena, nem quilombolas nessa região, serão os profissionais de saúde, depois seguindo através de uma cronologia de faixa etária a vacinação dos idosos até chegarmos ao restante da população até os 18 anos, porque me parece que ela é contraindicada em menores de 18 anos. E nesse momento, pode ser que futuramente as pesquisas mostrem que ela pode ser aplicada, mas nós vamos estar seguindo o protocolo do Estado. E afirmo para vocês, para toda a população de Itapira, que não faltará vacina. Esse é o compromisso do governo do Estado para que nós possamos cumprir todas as etapas de vacinação e pretendemos, até final de junho, começo de julho, termos cumprido todas as etapas. Isto não significa que, a partir do momento que o indivíduo seja vacinado, que ele já pode sair, vai relaxar, vou para o churrasco, vou para o final de semana. Não, isso não ocorre. A vacina é feita em duas etapas para cada grupo populacional. Por quê? O organismo, nosso organismo, ele demora um certo tempo para criar anticorpos. Se eu tomar a vacina hoje e sair para uma festa amanhã e ter contato com alguém que esteja contaminado, eu vou, com certeza, vou adquirir Covid e vou sofrer todas as consequências dessa doença. Então, o que nós pedimos? Após a vacinação, continue mantendo os cuidados, uso de álcool gel, uso de máscara, distanciamento social, porque durante uns 8 meses, nós só vamos ter um pouquinho de tranquilidade, esperamos que a efetividade da vacina seja realmente o que está sendo colocado, depois de agosto, setembro, ou seja, teremos e esperamos ter um final de 2001 com muita paz, alegria, tranquilidade e comemorarmos tudo que nós deixamos para trás nesse ano de 2020. Doutor, também tem uma forma de elogio aqui, de acordo com os meios de comunicação da região, que Itapira mudou a forma de apresentar o boletim da Covid. Agora ela apresenta com um índice mais informativo. Dado a importância, mostra que os jovens são os que mais contraem a doença e os idosos são os que mais morrem. Então, parece que Itapira está dando um exemplo, além de dar os números, dar aqui assim alguns detalhes dos números. É um trabalho de gestão da tua parte, vendo já como é que funciona. Eu tenho certeza que esse modelo vai ser copiado, porque tudo que é bom tem que ser realmente copiado, e você já recebe esse parabéns da mídia regional. Eu agradeço a mídia, mas eu não trabalho sozinho, eu tenho uma equipe que trabalha comigo, essa é uma equipe de confiança. Se eu nominá-los um a um aqui, eu posso estar cometendo injustiça, mas, em primeiro lugar, dou parabéns para a minha equipe, seja desde a comunicação até os técnicos da saúde. Na realidade, nós pensamos nesse boletim tendo em vista que as informações eram segmentadas, muito fáceis de serem entendidas por técnicos da saúde, mas para a população ela parecia estranha. Um profissional da área de saúde, acostumado a manusear tabelas informativas, ele bate o olho, ele consegue entender o que está se
querendo explicar com aquilo. Agora, a população que não está ligada no dia a dia a essas informações, não entende nada do número. Então, nós precisamos ter uma forma de transmitir a informação com transparência e que elas sejam entendidas pela grande maioria da nossa população. Riqueza nos detalhes. Não é tanto riqueza, são informações básicas. E é necessário, né? O que eu achei necessário, a questão de colocar, nós vamos colocar a contaminação por faixa etária. Ótimo. E eu falei, ótimo, isso aí foi uma colocação minha para o grupo. Falei, eu quero que coloque os óbitos também, para que ver se a população consegue entender que a maior taxa de contaminação é a faixa etária do adulto jovem. Quem é o adulto jovem? De 20 a 39 anos. Digo adulto jovem com 39 anos porque, pela faixa etária que nós estamos, consideramos 39 anos um adulto jovem. E hoje, nos dias de hoje, 39 anos é um adulto jovem. Tá. Mas, lá. Em consequência, quem sofre a consequência desta disseminação do vírus por parte desse grupo etário são os idosos, 60 anos e mais. Esses sofrem as consequências e, realmente, às vezes são nossos próprios familiares que sofrem essa consequência de uma, não irresponsabilidade, de uma falta de cuidado. Porque eu não digo irresponsabilidade, porque o indivíduo que tem que trabalhar, ele não tem outra alternativa a não ser de trabalhar. Agora, os cuidados devem ser tomados. Então, eu digo que é uma falta de cuidado por parte dessa faixa etária. Sempre essa população tem que lembrar que eles têm pais, avós, tios, numa faixa etária elevada. E, de repente, eles podem estar causando um problema na família por uma coisa que poderia ter sido evitada. Legal. Vamos dar um recado aqui do Cristália, produtos químicos. Cristália, sempre um passo à frente. O Cristália é um complexo industrial, farmacêutico, farmoquímico, biotecnológico e de pesquisa, desenvolvimento e inovação, 100% brasileiro. Com 113 patentes conquistadas, o Cristália é o único laboratório brasileiro capaz de desenvolver todas as etapas de produção de um novo medicamento, da concepção da molécula ao produto final. O portfólio do Cristália é composto por 350 medicamentos em cerca de 500 apresentações. Cristália, sempre um passo à frente. Voltando aqui com o programa Personalidades e Destaques, participação especial hoje do Vladen Vieira, secretário de Saúde da cidade de Itapira. Mandando um abraço para você, Vladen, a Leia Catarino, a Miriam Leonello, a Anésio Benedito da Silva, a Elisete Palmeira Panizola, minha esposa, obrigado, Douglas Sulato, Regiane Teixeira, Celina Menezes e o Daniel Rossi. Bom, estamos quase no fim do programa. Você deu um número aí, uma data, claro que aqui a gente não vai cobrar de ninguém a data, porque amanhã pode estourar uma coisa, amanhã pode curar, amanhã pode resolver tudo, o futuro a Deus pertence. Vlad, você falou que até agosto provavelmente a gente vai dar para comemorar, é uma previsão, previsão não significa exatidão, que dá para comemorar o 2020 e quase que uma boa parte de 2021. Com todos esses estudos que você tem acompanhado, que você tem visto, que você tem debruçado, porque pelo que você falou, a gente conversou em off, a sua vida hoje é Covid-19, né? Você está só preocupado com isso, você está vivendo isso, acho que você dorme Covid, almoça Covid, janta Covid, deita Covid, enfim. É até gostoso quando a gente faz uma data, mas tem ainda para frente 8 meses. Outro detalhe importante, não é porque tomou a vacina que está imunizado. Dentro da vacina precisam, parece que, duas sessões de vacina, duas aplicações. Duas doses. Duas doses. E não significa que você está imunizado. E não significa também que qualquer remédio que venha tomar cure. Como só para a gente encerrar o nosso programa, para ter uma ideia disso que você falou, que o pessoal vai acabar perguntando mesmo. Tá, então só para esclarecer, talvez eu tenha me expressado mal. Eu digo assim, que
até o final de agosto, nós teremos praticamente todos os grupos vacinados. Exato. Talvez é uma questão de informação técnica, e a gente passa, às vezes, passa muito por cima. Mas quando é coisa boa, a gente já quer logo. Não, então, o que acontece, JP? Nós teremos a última etapa de vacinação, a última faixa etária, lá por meados de junho, julho. Então, digamos, mais um mês e pouco, setembro, outubro. Quando eu falei de comemorar, nós vamos comemorar uma passagem de ano, festa de final de ano, com tudo que nós deixamos de comemorar esse ano. Porque nós foi um Natal isolado, sem ninguém. Quem tem lá dois, três parentes que moram junto, comemorou junto, mas é estranho você passar uma festa de final de ano sozinho, uma Réveillon sozinho. Você está acostumado com aquele movimento, aquela alegria, que pese que é uma alegria de um dia só, na maioria das vezes, mas é uma alegria. E esse ano nem isso nós tivemos. Então, quando eu coloquei assim, espero que 2021 a gente consiga passar para 2022 com toda a alegria que nós tínhamos anteriormente à pandemia. Agora, o cuidado nós temos que tomar mesmo, porque o que é deixar bem claro, a efetividade da vacina, ela não é 100%. A efetividade, segundo os estudos, gira entre 50% e 60%. Significa o quê? Que eu tenho 50% ou 60% de chance de não adquirir a COVID. Então, por isso que eu digo que os cuidados devem ser continuadamente tomados. Distanciamento. E o que, que significa a vacinação? A partir do momento que eu tenho uma efetividade da vacina maior, eu diminuo o número de transmissores. A mesma coisa ocorre com a vacinação do idoso da gripe. A partir do momento que eu tenho muitas pessoas ou uma grande parte da população vacinada, a transmissibilidade do vírus influenza da gripe, ela diminui. E é o mesmo mecanismo que nós vamos ter que utilizar em relação à Covid. Só que o vírus, a vacina do idoso para a gripe, ela tem uma efetividade muito maior que essa do Covid. Mas as pesquisas sobre vacinação continuarão e, com certeza, com as tecnologias que tem, nós teremos daqui a algum tempo, pode ser um ano, não, teremos uma vacina mais eficaz. E remédios também para curar. Remédios, porque na realidade, hoje, na Covid, você tem que tratar os reflexos dessa doença. Exato. Que são, ela atinge o sistema pulmonar, cardiológico, renal. Então, o grande mote, aí no caso, é a vacinação. São doenças preveníveis através da vacina e nós temos que terão muitos investimentos em cima desse tipo de pesquisa para que nós consigamos chegar num ponto. Mas com certeza, vocês podem ter certeza do seguinte, essa epidemia, essa pandemia mudou e mudará muitos hábitos da nossa população. Porque hoje, o que nós temos como norma, usar máscara, que no início do ano era uma coisa muito estranha, países da Europa já utilizam, como a China, durante muito tempo, utilizando. Não por conta da pandemia, mas sim por conta da poluição. Então, o nosso novo normal não é mais o nosso normal antigo de normal. Antigo normal de outrora. Exatamente. Nós temos que entender que nós estamos num novo momento, o mundo está num novo momento e, com certeza, muitos costumes vão ter que ser mudados. Terão que ser revistos. Eu não vou ter mais essa forma de atuar, porque a pandemia ela vem para alterar os costumes. E quem mantiver os seus mesmos costumes, com certeza, será discriminado. E dou uma informação básica em cima disso. O fumo. A mudança na legislação e da postura da população em relação ao fumo, ao cigarro, no início não, mas hoje gera questionamento. Se você está ao lado do indivíduo que está fumando, você não se sente nem um pouco constrangido de pedir para ele parar de fumar ou fumar longe de você. Ou seja, é uma mudança de postura em relação a costumes. E o Covid vai, com certeza, nos causar ou obrigar a ter essa mudança de postura. Mandando um abraço para a gente, está aqui o Cau Felício, o Cleiton Massado, o Liquinho Bergo, a Yolanda Massarotti. Última pergunta que eu vou fazer, vai ter que ser rápido, nós estamos acabando o programa. A Monize Lima está perguntando, gostaria de saber se as aulas vão realmente voltar em fevereiro. Bom, em relação à questão das aulas,
nós temos que seguir a norma do governo estadual. Se o governo estadual estabelecer que deveremos voltar às aulas num sistema híbrido, ou seja, parte presencial, parte virtual, voltaremos. Se disser, não, voltaremos todos ao sistema presencial, voltaremos. Por que que eu digo isso? Nós temos que estar, nós estamos ligados ao governo estadual. Todos os municípios que resolveram alterar a sua forma de atuação das determinações do governo estadual em relação à pandemia, porque nós estamos num estado de calamidade pública, eles foram acionados pelo Ministério Público e tiveram que retroceder nas suas decisões. Então, não adianta pensarmos, ah, o município de Itapira vai voltar às aulas. Se ele voltar contra as normas do Estado, ele será acionado pelo Ministério Público e, consequentemente, terá que voltar às normas do Ministério Público. JP, deixe só em relação aos diversos internautas, aos centenas de internautas que nos assistiram, aos que mandaram abraço, volto a reafirmar o meu abraço a todos e um especial ao Arlindo Bellini, o nosso historiador... Memorialista. Memorialista de Itapira, onde lemos reportagens muito bonitas que provavelmente ficariam no esquecimento da população se não fosse pessoas como o senhor Arlindo Bellini. Senhor Arlindo, vai aqui meu abraço para o senhor... em nome de todos os nossos internautas que nos assistiram a esse programa. Vai ser nosso entrevistado aqui também. Parabéns, então. Vai ser nosso muitas histórias. Muitas. Vlad, obrigado por você ter vindo, acabando o nosso programa. Você tem um tempinho para você fazer a sua consideração final. Quero agradecer de coração você ter arrumado um espaço na minha agenda. Você não titubeou. João, vou lá com você, estou à disposição. E eu sei da sua correria, você fez isso no horário do teu almoço. Eu fico grato em nome da Mogiplay, da Itaplay, o programa Personalidades e Destaques, você dispor desse tempo para nos... Eu tinha mais uma hora de pergunta para você, mas vamos deixar para mais para frente. Eu gostaria de perguntar uma infinidade de coisas, mas vamos como a gente centrou nisso, a gente pactuou e você tem horário de retorno do trabalho também, que você não está parando... sei que sábado, domingo, não está tendo dia para você de sossego. De coração, agradecer a sua participação aqui, que foi de muito importante. Eu aprendi coisas e ouvi coisas que eu não imaginava ouvir. Imagina os internautas também. Eu que me preparei para a matéria e vendo você com todo esse discernimento, essa maneira, porque além do conhecimento técnico, você tem um conhecimento de gestão. E isso está ajudando muito a nossa população, consequentemente um grande exemplo para a nossa região. Obrigado mesmo de coração você estar aqui comigo, para a gente enobrecer muito o programa, tá? Então, JP, eu que agradeço essa oportunidade, porque às vezes as oportunidades que a gente tem de atingir a população, as informações para a população, elas são raras. Quando nós temos um programa que tem uma penetração na população, informadores de opinião deste porte, como tem a Itaplay, através da Itaplay, Mogiplay, Personalidades em Destaque, isso para nós é de fundamental importância, porque com isso nós conseguimos transmitir informações que nós estaríamos dando para um grupo muito pequeno de pessoas seleto, e nós estamos atingindo. E eu espero que todos esses nossos internautas que nos assistiram, que sejam... multiplicadores dessas informações, porque essas informações que nós passamos para vocês, elas foram passadas com todo embasamento técnico, transparência e veracidade. Porque o importante disso tudo é a veracidade da informação. Então, esses nossos internautas servirão, com certeza, a grande maioria deles, de multiplicadores dessa informação para a população. E é desta forma, da mesma forma como o vírus se propaga através da população, o nosso tratamento, que é social, já disse anteriormente que é um problema da sociedade, ele também deve e, com certeza, se propagará através da nossa população. Muito obrigado a todos que estão assistindo, muito obrigado a você, JP, por essa oportunidade que você nos deu. E que o seu programa continue cada vez mais aumentando a sua audiência, atingindo mais grupos, porque é deste tipo de imprensa que nós precisamos. Imprensa construtiva e não a imprensa
política e destrutiva de serviços bem organizados. Eu que agradeço. Muito obrigado. Agradecemos aqui, então, mais uma edição do programa Personalidades em Destaques com a Itaprei, parceria com a Mogiprei. Agradecendo ao meu querido Gil Costa, o Rafael Bertanha e a Ana Rodrigues, que trabalharam aqui com a gente. Agradecer Job Advogados Associados, na pessoa do Luiz Augusto Pereira Job, Vazola Empréstimos e Financiamentos, do meu amigo Alberto Mendes, Defumaria Rafinato, da dona Gilza, né? E também do meu amigo Firmino Sanches Filho. Cartório Meizicas, da minha querida amiga doutora Ana Cristina Meizicas. Escritório de Advocacia Francischini, do doutor José Hortêncio Francischini. Colégio Objetivo de Itapira, conceito no coração dos pais e dos alunos. Na próxima quinta-feira, o Felipe Fraceto, sobrinho do Vlad em Vieira, vai passar aqui pelo crivo do programa Personalidades e Destaques. Funerária Itapirense e Aliança Familiar, mãos que guiam e orientam nas horas difíceis, nas ordens aí, na administração do Jacomo, do Jacó e também da Juliana. E o Jacomo fez aniversário, parabéns, velho, está sempre feliz. Combal e tudo em hidráulica e iluminação, da Fátima e do Matheus. Pesqueiro Recanto do Trevo, no final da Rua Lindóia, do meu amigo santista Sebastião Balbino. E Cristália, sempre um passo à frente. E ficamos aqui contentes com mais uma edição de mais esse programa. Itaplay, personalidades e destaques. Apresentação JP. Oferecimento Colégio Objetivo Itapira. Conceito no coração dos pais e dos alunos. Funerária Itapirense Aliança Familiar. Mãos que guiam e orientam nas horas difíceis. Combal, tudo em elétrica e iluminação. Pesqueiro Recanto do Trevo, no final da Rua Lindóia. Colégio Objetivo Itapira. Matrículas abertas. Informações 3863-3303, WhatsApp 99930-4672 ou acesse objetivoitapira.com.br. Pesqueiro Recanto do Trevo. Que tal uma boa pescaria em um lugar lindo e familiar, com farta variedade de espécies e reposição contínua? O local perfeito para momentos relaxantes é Pesqueiro Recanto do Trevo, no final da Rua Lindóia. Combal, variedade de modelos e ótimos preços em ventiladores, calçados para trabalho com tecnologia alemã e biqueira de PVC. Tudo em elétrica e iluminação para sua residência ou comércio. Avenida Brasília 340, Jardim Magali, 3863-5024. Cristália, um complexo industrial, farmacêutico, farmoquímico, biotecnológico e de pesquisa. Desenvolvimento 100% brasileiro. Seu portfólio tem 350 medicamentos em cerca de 500 apresentações. Cristália, sempre um passo à frente. Funerária Itapirense. Plano Assistencial Aliança Familiar. Descontos em médicos, dentistas, exames, fisioterapia. 3863-6819, 3863-6820. Rua Rui Barbosa, 123. Mãos que guiam e orientam nas horas difíceis.